Em 16 de julho de 2024, a Câmara de Vereadores de Itajaí realizou a última sessão antes do recesso parlamentar do meio do ano. Na sessão, foram aprovados 3 projetos de lei em regime de urgência, em única discussão e votação. O de número 100 de 2024, de autoria do Executivo, abre crédito suplementar na Superintendência do Porto de Itajaí, a fim de alocar mais de R$ 26 milhões de reais em obras de acesso ao porto. Também do Executivo foi aprovado o PLO 126, que abre crédito adicional suplementar de pouco mais de 9 milhões para cobrir a folha de pagamento da Secretaria Municipal de Educação. Já o PLO 61 do Legislativo declara de utilidade pública a Associação dos Amigos da Polícia Civil de Itajaí. Na mesma sessão, foi aprovada a moção número 15 de 2024 de congratulações e reconhecimento a Ercílio Montanha por relevantes serviços prestados à comunidade do bairro Salseiros. O recesso parlamentar acaba em 31 de julho e a primeira sessão está marcada para o dia 1º de agosto. Mais informações no site oficial e no canal da Câmara de Vereadores no YouTube.